Travinha tem três pinos. Onde que eu meço qual? Qual para qual que abre, qual que fecha? Parece besteira, mas às vezes no dia a dia tem gente que às vezes, né, já domina isso aqui, tem gente que às vezes pode não saber, né? E nós vamos mostrar tudo lá. Tudo nós vamos mostrar. Beleza? Tem Acho que muita hoje deu, ideia. né, Cláudio? Vamos descansar, né? Muita coisa. É, tá bom, né? Acho que o pessoal gostou, não sei, né? Eu acho que sim, só falta o pessoal começar a entrar. Quero agradecer a presença de todos aí, agradecer a presença do Cláudio. Eu Trouxe também. conteúdo muito top pra gente aí. Agradeço a todos também. E é bem assim, ó, porque a gente quer dar atenção, sabe? A gente quer dar atenção. Se tiver que fazer um outro, a gente vai fazer outro com outra turma, mas a gente quer dar atenção para vocês aí, para o pessoal que vai fazer essa força. Para aprender bem. Então não adianta querer botar 100, 200 pessoas que não é o Isso. intuito. Não, não funciona, né? Não funciona. É isso aí. A gente quer atender bem o pessoal, exatamente. É. Beleza, galera? Bom, eu Vamos da descansar. minha parte, eu deixo um abraço para todos, uma boa noite, espero que todos tenham gostado. Te deixo, Juliano, estamos nos falando.